tirar depois, né? Parece comunista. Parece comunista. Melhorou, não melhorou? Depois do canal? Ela tá melhor, tá mais animada. Poxa, um banho. Ele quer tirar só. Não, mas ele vai tirar. Nossa, eu quero fazer um Aí depois eu quero eu sozinho também. eu quero que você segurar, como é que segura assim? Assim, como é que segura? Fica aqui, meu bem. E assim pega a criança, só pega as caras de Suzana. Pega. Vai, Cleo. Vai um pouco pra trás. Vai um pouco pra trás. Vai, vai. Fica na sombra aqui, a gente Baixa essa à direita, baixa na direita, baixa a direita. A mão. Isso. Levanta mais a direita. Caminha, tô com prazer. Vai assim pro lado dele, o coraçãozinho. Só que pegar. Levanta aí, levanta a direita mais. Ei, vai cair, vai cair. Não, não, vai, a vai, esquerda faz vai, quatro, a faz direita quatro. vai. Quatro. Menino, tá bom. Muita foto. Vai, cara, vai, deixa o padre aí. Nós duas. Depois eu quero tirar uma de cócora. Eu e Messi, a gente ainda não tirou foto. Tá tirando. Você Suzana, tem por que tirar favor. assim, Ah, tá mas certo, falta tá só de tranquila, cócoras. Vai vocês duas logo, vai. E o grupo todo. Não para. Deixa eu só esconder minha bolsinha aqui atrás. Pronto, vai. Vai, padre, deixa o padre. Ele quer tirar a cocorada aí. Obrigado. Vai lá. O padre ainda fica de cuca. Fica aí de cócoras. Pronto, tira aqui o padre. Vem, meu amor. Não, liga não. Pronto, quem quiser vir mais. Pronto. Eu vou sair para assistir a foto Você é um de vocês. atleta, você tem educação física com o Lelo. Lelo disse que vai ser professor, você é amigo dele. Chama com o Wellington. Pronto, tá muito anos, é Então, você verdade. era adolescente. É verdade, lá em Surubim. Foi, é verdade, é verdade. Na realidade, essas fotos tem que ser na terceira. Quanto mais longe a foto sai melhor. Bora o grupo todo. A pirâmide aí. Porque quanto fica mais longe, a gente aproveita. E pra tirar o grupo todo é aqui ou lá? Na terceira também, na terceira. Mas se junta aqui, se junta. Deixa eu tirar só, porque eu quero passar na cara do meu filho, que ele disse que Suzana ia me enganar na viagem. Esquece essa. Todo mundo junto pra tirar Vamos, gente, pra pirâmide. Ele disse que ela vai me enganar, vai fugir com o dinheiro. Ela vai me ajudar, sinceramente. Não, Tá certo. pode saber dessa história. É. Mas não vamos ressuscitar essas coisas não. Tá, vai entrar? Vai vir amor, vai. Queridos, um pai, um filho E o Espírito Santo. um neto. O neto. Pai, filho, neto, uma família 2450. Antes de Cristo, decidiram levantar as famosas pirâmides do Egito. Nós temos no Egito quantas pirâmides? Aproximadamente 100 pirâmides. No mundo inteiro existe quantas pirâmides? Existe 700 pirâmides. Aqui tem quantas? Até no Brasil tem pirâmides. Na Amazônia. Exatamente. No mundo inteiro existe pirâmides. No oceano, no fundo do oceano, existe pirâmides. Estou falando da forma de pirâmide. Pode ser uma forma geológica mesmo. A planície em formato de pirâmide. O que representa a pirâmide? Representa a casa da eternidade, no caso espiritual do próprio faraó. O faraó representa Deus. Deus Ra.
nós estamos perto da cidade de Heliópolis, terra do sol, terra do Deus Ra. Deus Ra é o próprio sol. O sol nasce no leste todo santo dia, sobe no céu, os raios caem na terra formando uma pirâmide. Depois começa devagar a cair entre as montanhas até o momento do pôr do sol, vira uma bola de ouro. A partir daí começa devagar a desaparecer entre as montanhas, morre. Ou seja, vida cíclica do próprio sol. Nasce no leste, sobe no céu, começa devagar a cair entre as montanhas. Naquele momento do pôr do sol, vira uma bola de ouro. Depois da manhã, e amanhã nós vamos entender porque tem tanta ouro, acompanha o enxoval funerário dos mortos. Que o egípcio antigo foi obsessionado pelo momento do todo santo dia o sol vira uma bola de ouro. Essa carne para eles seria ouro. Quando as pessoas morriam, eles sabiam que a carne vai apodrecer, tudo vai desaparecer, então tudo vira ouro depois. Assim que eles cobriam os ossos de ouro, porque seria igual ao sol. Depois, no dia seguinte, acontece a mesma coisa, então nossa vida é cíclica. Eles olharam no Rio Nilo também, repararam que o Nilo, uma época está cheio, alto, alagado, outra época está seco. E nós temos 3 estações. Estação então tudo também era cíclico. Então, quando eles começaram a enterrar os mortos no deserto, nós vivemos no deserto, uma terra seca, aqui não chove. Então, isso contribuiu para formar esse patrimônio histórico. O patrimônio histórico nosso, na maior parte, é ligado à morte. É triste. A vida após a morte, principalmente a região do norte. Nós estamos aí perto de Memphis, então, toda essa riqueza foi construída, feita ao longo dessa era, do período antigo da história, a primeira, a segunda, até a sétima dinastia. Essas pirâmides que a gente acabou de ver, essas são o auge da construção das pirâmides do Egito do mundo. Mas essas pirâmides do Israel são completamente diferentes. Não tem comparação com aquelas pirâmides que a gente acabou de ver lá. Lá são mais simples. Aqui são complexas, são altas, imensas. A altura dessa pirâmide é 130 a 149 metros. A altura, hoje é 139. Perdeu, claro, parte do investimento, quase 18 metros de investimento, perdeu na ponta. No primeiro segundo deixou vários rascunhos aqui em cima, porque ele subiu daquela altura, século XIX, início do século XX, até os anos 60. Você subia, levava mais ou menos uns 15 minutos. Que são 206 fileiras de blocos de pedra. Como que era feito? A grande maioria desses projetos é tipo investimento na infraestrutura da época. O faraó chegava, teve uma época do alagamento. A mão de obra inteira vivia como servos do faraó. Trabalhava no Estado, funcionários públicos em geral. Tudo que a gente vai ver de obras, de patrimônio, é o jeito de ganhar, a economia da altura. Então as pessoas viviam naquela altura do tempo, há 4.000 anos atrás, tudo era parado. Então essas megas obras, pirâmides do norte, futuramente quando vocês vão no Nilo, vendo templos imensos que levavam 1.000 anos, 1.500 anos, 200 anos de obra, cada faraó chegava nesses 500 segundos faraós com uma forma de parceria com a religião. Digamos assim, como se fosse o puxa-saco dos sacerdotes da época. Tinha que fazer obra dentro do templo. Tinha que aproximar-se do sacerdote do poder religioso naquela altura para dominar a massa naquela altura do tempo fazendo obras. Essas pirâmides, túmulo, garante a imortalidade daquele faraó que representa isso na Terra. Então, durante 30 anos ou 25 anos, a galera, a massa inteira participaram, mas recebiam por dia comida, bebida. Essa questão da escravidão não faz sentido. Porque nos anos 90, do outro lado, isso já é o norte. Do outro lado já é o sul, foi o controle do cemitério dos trabalhadores. Aonde você se vê escravos sejam enterrados perto do seu faraó. Tudo que vocês vão vendo ali, as ruínas perto de cada pirâmide, é a elite social da época. O primeiro-ministro dele, médico dele, engenheiro dele, os sacerdotes dele, os parentes dele, os filhos dele, toda essa elite que viveu servindo o faraó na vida foram enterrados perto dele. Inclusive os trabalhadores que morreram acidentados e estamos falando de cada bloco de pedra, 2, 3 toneladas, chega a 75 toneladas de granito. E nós temos uma pergunta aqui no Egito. A filosofia não tem resposta até esse momento. Mas engenheiro aqui, essas pedras, esses blocos de pedra de granito, de 70 e poucas toneladas, foram trazidas de Assuan. Assuan fica lá no último estado
180 quilômetros. De lá para cá, lá mais alto que aqui. Assuan fica a 180 metros Já mais sei, alto que que aqui. Provavelmente, a gente fala, provavelmente, durante o alagamento, como o rio corre de cima para baixo, ele é diferente de qualquer rio do mundo. Os rios sempre costumam correr do norte para o sul. Aqui corre do sul para o norte. Julho, agosto, setembro foi época do alagamento. O Nilo correndo lá para cá, tábuas imensas de madeira, as pedras eram colocadas ali em cima, eram feitas como se fala, compactas ou eclusas em certos lugares para facilitar a chegada das pedras. E quando eu chegava aqui no Cairo, tinha rios artificiais para levar essas pedras para cá. Depois tinha tábuas de madeira, rolo de madeira, tábua de madeira em cima. Depois as pedras eram colocadas e através de um sistema de canalização as pedras eram empurradas. Claro, quando você raciocina, isso não faz sentido. Porque estamos falando de um bloco de pedra que chega a 100 toneladas, 75 toneladas, perfeito, se encaixou numa altura que chega a 130 metros de altura. Que provavelmente as pessoas que vêm naquela época não eram pessoas normais, eram bem mais evoluídas. Não só aqui no Egito, o mundo inteiro, principalmente México e Peru, vários cantos do planeta, a raça humana que vivia naquela era há mais de 4 mil anos, 5 mil anos atrás, provavelmente eles tinham mais poder mental. Hoje em dia, a raça humana que vive na era de Jesus, nesses 2000 anos, desde que Jesus nasceu, se chama Era do Peixe. O símbolo de Jesus é o peixe por quê? Porque nós estamos na era do peixe. Há 4000 anos atrás, o planeta Terra estava alinhado para a Era do Poi. Aquela cidade que a gente visitou agora, Memphis, se chama Terra do Poi. Futuramente, quando a gente vai para Luxor, se a gente voltasse o ano que vem, lá a Terra do Cordeiro, Terra do Amon, o Deus Ra, foi representado pelo Cordeiro. Há 8000 anos atrás, foi a Terra do Leão, a Era do Leão. Aqui foi adorado leões, não só no Egito, no mundo inteiro. Então, essa questão de adorar animais, ou deuses, que é uma representação de animais, tem que ver com o alinhamento estelar do planeta Terra. Porque a gente acredita que existe assim, o planeta Terra, cada 2000 anos gira, muda o eixo para uma era diferente. Nossa era vai entrar na nova era daqui a 100 anos, por exemplo. Nós vamos entrar na era do Aquário. Então, essa mudança afeta, influencia a raça humana. Se a Lua pode mexer no temperamento diariamente quando a Lua está cheia, a gente sabe que o nosso comportamento muda. Se estressa rápido, fica zangada rápido, até no islamismo, quando a Lua fica cheia, é bom fazer jejum, porque você se controla um pouco. Você tem mais domínio sobre o seu temperamento. Que a Lua própria cheia hoje em dia afeta. Imagina se o planeta Terra inteiro seja alinhado para outra era, de um jeito ou outro afeta a raça humana. Provavelmente as pessoas que vieram no passado eram mais evoluídas, então tinha mais poder sobre a energia eletromagnética. Porque se você conseguiu dominar a energia eletromagnética de um jeito ou outro, que hoje em dia são chamadas de energia quântica, ou energia teônica, você vai conseguir ter domínio sobre a gravidade. Porque empurrar pedra até que o negócio é fácil, dá para imaginar, mas empurrar a pedra, encaixar aquela pedra na Câmara do Rei, e a Câmara do Rei fica a 35 metros de altura. E ali nessa pirâmide, a única pirâmide do Egito que tem 3 câmaras. A Câmara do Arco-Íris fica a 40 metros. No fundo dela existe um poço, mais 40 metros. E no fundo do poço existe um canal de água ligado ao Rio Nilo. Você paga $3.000 para entrar lá. Se chama a Câmara do Osíris, ou a Câmara do Espírito. As pessoas que mexem com maçonaria, as pessoas que mexem com energia, com candombelistas, xamanistas e tal, as pessoas costumam vir para cá fazendo romaria, fazendo uma peregrinação. Eles costumam entrar ali de madrugada, na maior parte, para ir naquela Câmara do Arco-Íris ou a Câmara da Rainha, uma câmara que fica bem no meio, logo aí sobe na Câmara do Rei. Essa complexidade, isso tudo está dentro de um corpo que por fora parece que está compactado, mas por dentro tem um monte de corredores e tudo perfeito em uma harmonia que indica até você quando entra, se vê a proporção toda áurea e as medidas tudo perfeito, tudo encaixado, os corredores são tão perfeitos, parece que tudo foi desenhado antes, depois foi feito em uma peça de arte. Esse já é o norte, outro lado sul, leste e oeste. Esse buraco que está por ali foi feito pelos árabes. Os árabes quando chegaram aqui acharam que
pirâmides do Egito nunca foi achado nada deles. As pirâmides já foram saqueadas desde a guerra faraônica. Um lugar alto e imenso, ali a grande pirâmide. Futuramente nós vamos para o que vem. A gente entra lá, uma passarela e vamos para cá direito. Esse que estão fazendo aqui. Os árabes quando chegaram aqui não teve nada. Tudo isso, o urbanismo foi feito nos anos 60 para cá. Aqui tudo era fazendas. Sítios plantados e cultivo, porque até os anos 50 o Nilo cobria toda essa região. Giza, na realidade, cresceu dos anos 60 para cá. Anos 60, 70 para cá, tudo isso era fazendas. Quando a gente vai na igreja, nós vamos ver fotografias dos anos 50, dos anos 60, daquela era. Bom, que horas são? The Cheops. Egyptian name Khufu. Khufu. Yeah. Excuse me. How many permit here? How many permit? Photo for you. How many? Yeah. Literally, madam. Literally. 9. 9. 3 bigger. 3 bigger is 6 small. Yeah. For you. Photo for you. Look, I would. هو بيعبد العجين هو بيعبد باين جدا بيعبد لا تعالوا حطها بالغرفة سنة زي ما كان